Olá, família. Mesmo com muitas mulheres lutando para ter um lugar na sociedade igual ao do homem, ainda existem muitas diferenças entre ambos os sexos. Porém, essas diferenças existem em pontos que não interferem na hora de serem reconhecidas pela sociedade. Veja agora algumas diferenças entre homens e mulheres. Enquanto que para as mulheres colocar uma roupa perfeita é uma verdadeira provação, e requer horas e horas para dominar cada uma das roupas com acessórios e calçados, os homens tudo o que precisam é de um par de calças, uma camisa, um bom par de sapatos e estão prontos para todos os tipos de ocasiões, desde um evento formal, até um passeio casual com os amigos. O mesmo princípio se aplica quando se prepara a mala para qualquer tipo de viagem. Os homens parecem ter a capacidade de carregar apenas o que realmente precisam. Enquanto as mulheres preferem usar roupas para todos os tipos de ocasiões, incluindo uma jaqueta e um casaco, quando na verdade ela está viajando para a praia. Mulheres no banheiro, 40 minutos. Homens, 3 minutos. Alguém conhece o mistério por trás disso? Esta situação geralmente acontece em qualquer lugar do mundo. Porque quando uma mulher vai ao banheiro, parece que todas as outras mulheres querem ir ao mesmo tempo. Eu não sei se você notou, mas a maioria das mulheres geralmente tem seu espaço de trabalho limpo e em ordem. Além de sempre ter alguma flor decorativa. Ou até mesmo um par de fotos, fazendo do seu local de trabalho algo agradável e caseiro. Quanto aos homens, melhor nem falarmos. Aparentemente, a organização da mesa de trabalho parece ser algo que eles não se importam. Enquanto os homens só podem identificar cores básicas como o amarelo, o verde, o azul ou o vermelho, as mulheres sempre serão capazes de identificar uma ampla gama de tons de cores. Como por exemplo o vermelho tinto ou o vermelho rosa. Para elas as opções são infinitas. É claro que aqui também há diferenças. Apenas observe o que acontece quando uma mulher não acessa nenhuma das suas redes sociais. Depois de alguns dias de inatividade, é garantido que elas terão várias mensagens e pedidos de amizade. Enquanto que os homens terão apenas notificações sem sentido. Uma pesquisa da Universidade do Reino Unido, realizada com 5 mil mulheres em 96 países, confirmou que os homens definitivamente sentem mais dor física e emocional depois de uma separação. No entanto, ao contrário do que você acreditava, os homens são os que mais demoram para se recuperar. Mesmo que o golpe inicial seja mais difícil para as mulheres, os homens muitas vezes reprimem as emoções, resultando em um prazo mais longo para se recuperar da separação. Se o seu companheiro sempre se vira para ver outras mulheres, mesmo quando ele está com você, não se preocupe. Vários estudos sustentam que o cérebro dos homens esquece rápido. Além disso, o cérebro deles está estruturado para identificar feições e figuras.
E se ele só notou o rosto, ou aspectos físicos, ele vai esquecer em algumas horas, ou até mesmo em minutos. As mulheres, ao contrário dos homens, vão se concentrar nos detalhes das roupas e nos acessórios. E não irão se preocupar com nenhum outro detalhe. E agora que chegamos ao final do vídeo, eu gostaria de saber a sua opinião. Deixe-me saber, escrevendo nos comentários. Se você gostou, deixe o seu like. Compartilhe com seus amigos. Nos vemos no próximo vídeo.